Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Vamos dizer que o corretor do YouTube, né? Por enquanto. Minha gente linda, olha só. Tô no condomínio Green Village Golf Club, um condomínio famosíssimo em todo o território gaúcho e também nacional. Um condomínio que tem partidas, torneios, na verdade, internacionais de golfe. Você, meu amigo que gosta de golfe, tá aí a sua casa, ó. Uma linda casa. Ela tá pronta, mobiliada, 421 metros quadrados, 4 amplas suítes. Meu caro, muito espaço. Muito espaço mesmo. Nós estamos falando de uma casa com living de 130 metros, 1.060 metros de terreno, fundos para o lago, o melhor terreno no condomínio. Aqui é uma ilha, gente, para você ter uma ideia. Olha só. Ali tem lago, aqui atrás tem lago, todo o campo de golfe aqui atrás, ó. A casa é de fundo para o campo de golfe. Olha só onde eu tô. Eu tô no meio do terreno já e nem entrei na casa ainda. Olha que fachada diferente, né? Vamos lá conhecer esse lindo imóvel que pode ser seu, tá com ótimo preço. Tá praticamente custo esse imóvel, custo de terreno e construção, de arquitetura dele é diferenciada. Meus caros, acabei de entrar, vou encostar a porta aqui, hein? Não bater. Opa. Olha só, aqui à minha direita, meus caros, olha que lavabo lindíssimo. Olha só, as pedrinhas pretas, um espelho redondo, olha só que bacana esse lavabo, minha gente. Olha essa cuba aqui, diferente, né? O vaso também, né? Um preto fosco, né? Aqui é o lavabo da casa. Aqui, minha gente, ó. Piso porcelanato diferente. Olha só, até vou botar a mão pra você aqui. Vou me abaixar. Olha só. É liso. Aí imita aquelas pedrinhas. Aquelas pedra brita, né? Imita um concreto com pedra brita. Muito legal, muito bacana. Ali o living, já vou te mostrar. Aqui à minha direita tem um home office para você ganhar dinheiro aqui. Você acha que é fácil ganhar dinheiro só com golfe? Então você pode estar trabalhando aqui. Ó. Aí está o seu home office prontinho. Gente, a casa vai ficar mobiliada, mas tem muita coisa de particular. A casa está sendo usada, morador, tá bom? Aqui, meus caros, deixa eu te mostrar, ó. Aqui uma pecinha que é uma espera para uma adega. Tá bom, gente? Ó, pode ser feita uma adega aqui. Então eu vou ligar a luz para você ver o tamanho dela aqui. Ó. Bem espaçosa, como está sendo usada por moradores, então não tem, vai ser sincero comigo, na sua casa tem um cantinho bagunçado, pode dizer, por isso que eu não mostro a minha, é muito bagunçado. Meus caros, aqui é a garagem para dois carros, o portão é estilo aquele alemão, recolhe tudo para cima, fechadinho, PVC, linda, maravilhosa. Aqui, minha gente, ó, deixa eu mostrar para vocês um negócio muito interessante. Olha só, eu tô aqui no hall de entrada da casa ainda, nem fui pro living. Ó, isso daqui, meus caros, é uma espera para um elevador. Sim, a casa tem espera para elevador, minha gente. Legal, né? Vamos conhecer mais da casa? Então vem cá. Aqui, meus caros, ó, aqui é o nosso living. Gente, a gente tem 130 metros de living. Ali é a sala de estar, ali uma sala de jantar, aqui um espaço gourmet, a cozinha auxiliar, área de serviço do lado, e eu vou te mostrar. Vem cá. Olha esse painel que lindo, ó. Ele misturou aqui o estilo industrial com residencial. Um ripado de madeira, uns aços escovados. Aços escovados não. Uns aços galvanizados. Aqui, minha gente, vem cá primeiro, vamos lá. Aqui é o living dela, sala de estar, lareira. Tudo isso daqui abre, ó. Como vocês viram no começo do vídeo, tudo isso aqui também abre de fora a fora. Até vou puxar a cortina aqui para vocês verem, dar uma olhada aqui. Olha só, isso aqui é uma coluna aparente. Olha só, deixa eu puxar aqui. Ali, olha o nosso pátio ali fora, que lindo, ó. Deixa eu abrir esse outro aqui para vocês terem uma ideia. Olha só, olha que lindo. Já vamos conhecer o pátio. Só te mostrar esse living. Living muito espaçoso. O proprietário estava preocupado para tirar o pula-pula da neném. Deixa ali para mostrar que cabe um pula-pula, um baita living, né? Living grande mesmo. Um sofá espaçoso. Gente, a casa é um estilo arquitetônico diferenciado.
Aqui a gente tem uma churrasqueira, ó, uma grelha, né, para fazer churrasco e tal, estilo uruguaio, né? Acho que é uma paella também isso aqui. Aqui a gente tem todo um balcão de São Gabriel preto escovado. Aqui é a nossa ilha da cozinha, muito espaçosa. Quer comer uma fruta? Não dá, né, gente? Não dá porque não tem como mandar para vocês. Vem comprar uma casa que você pode comer uma fruta, tenho certeza. Olha só, gente, uma torneira, tem um comando de água quente, a lixeirinha, ali para escoar a lava-louça. Aqui a gente tem um fogão cooktop. Gente, a casa tá linda demais. Isso aqui, meus caros, ó, deixa eu explicar para vocês, é o aquecimento do piso da casa. A casa toda ela aqui embaixo é piso aquecido e nos dormitórios de cima os banheiros são piso aquecido, tá bom? Aqui é a nossa cozinha auxiliar, cozinha de apoio. Aqui é a nossa lava-louça, máquina de lavar, armar. Gente, não repara a bagunça, a casa está sendo usada por proprietários. Na verdade, não tá bagunçada, perto de algumas por aí. Aqui o banheiro auxiliar, né? Né? Fala para mim aí, sua casa tá bagunçada? Não. Tô brincando, não precisa falar. Eu sei que onde há uma família feliz, a bagunça, a desarrumação, vamos dizer assim, né? Desarrumação, essa foi boa, né? A desorganização. Porque há pessoas que moram na casa. Olha só, aqui é uma suíte, tá bom? Térrea. Como toda casa, linda, maravilhosa, tem que ter uma suíte térrea. Ó, nosso amigo. Tem uma, esse aqui é a suíte do nosso amigo gatinho. Ó, então aqui, espera para split, concreto aparente, tudo isso aqui abre também. Aqui, meus caros, ó, olha que legal essa ideia aqui, ó. De fora a fora, uma bancada aqui para botar também, se quiser, né? Um computador. Aqui é a nossa pia, tá? E aqui, o banheiro. Ó, com box. Aqui o vaso. Diferente a casa, né? Tá gostando? Fala pra mim aí. Fala pra mim de onde você tá assistindo. Deixa aquele like. Vocês viram que eu vi? Passou um gato fantasma. Ainda bem que não era preto. Tô brincando, gente. Vamos subir então. Vamos conhecer a parte aqui. Fala, meu amigo. Como é que tu tá? Tudo bem? Esqueci teu nome. Dá oi pra galera do YouTube aí. Vamos lá, apresenta a casa com nós. Vamos lá, isso daí. Vamos seguir o dono aqui. Vamos lá. Essa suíte aqui, tá bom? Vamos entrar aqui. Primeira suíte aqui de cima, minha gente. Olha só. Temos um beliche, estilo industrial aqui. Armários aqui. A sacada, todas as três suítes daqui integram de fora a fora. Casa é linda demais. Aqui é a parte do banheiro, a cuba aberta aqui, gente, ó. E aqui o banheiro dessa primeira suíte. Vamos conhecer a segunda suíte. Vem cá comigo. Gente, eu não vou abrir os armários porque a casa é de proprietário, está sendo usada, então vem comigo. Ó, aqui a gente tem a segunda suíte, que é de uma moça, muito boa, espaçosa também. Os armários são aqui à direita. A gente tem também acesso ao terraço aqui e a mesma planta aqui, ó. Então, a cuba aqui é aberta e o banheiro aqui do lado. Deixa eu ligar a luz aqui para você ter uma ideia. Ó. Legal, né? Gente, ah, o piso aquecido aqui dos banheiros, ó. Diferente, né? Agora vem cá, eu quero te mostrar a parte da suíte principal. Você vai ficar encantado com essa suíte, tá? Vem cá. Olha só, aqui tem um terraço. Tem três terraços na casa que não foram aproveitados pelos proprietários. Você pode estar aproveitando, fazer um jardim de inverno e tal. Aqui colocaram umas suculentas aqui, nome da planta, né? Vai ficar fechadinho aqui, vai ficar bonito pra caramba. Tem lá mais outro terraço que eu quero te mostrar. Aqui então é a suíte principal. Acabei de entrar, nosso amigo ajudante. Sério, tá só 3.950, tá muito barbada, né? Só isso? Bah. Ele disse que não, mas é barbada mesmo. Ó, vamos entrar aqui, ó, gente. Deixa eu mostrar pra você. Aqui é o nosso close. Ó, aqui é o close, lindo, maravilhoso. Não dá bola pras roupas, pois são particular e já tem dono, tá bom? A roupa não fica. Aqui tem uma banheira, linda, maravilhosa. É top, né, gente? Essa banheira, olha só. Parece uma bacia, mas
uma banheira demais. Sabe qual é o detalhe aqui, gente? Ó, que a gente tem mais um terraço aqui, ó. Aqui da sua banheira, ó. Você pode estar colocando o que você quiser nesse terraço aí, ó. Fazer um telhado verde. Esse é o segundo terraço que você pode estar usando. Aqui a parte, então, do vaso, né? E aqui, gente, ó, esse banheiro faz um L. Aqui é a parte das cubas. Olha que diferente, né? Top, né? E aqui, meus caros, ó, vem cá. É a nossa cama de casal e uma lareira estilo canadense que distribui calor para os outros dormitórios. Aqui não tem piso aquecido porque o piso aqui ele já dá um tom assim mais quente, né? Lá nossa espera para ar-condicionado split. Meu caro, vem cá ver. O que, que é isso aqui? Olha essa vista. O sol tá se pondo lá atrás das montanhas. O mar tá a 1 quilômetro aqui de nós. Todo esse pátio aqui é seu. Uma piscina em concreto com raia de 15 metros quadrados. Linda, maravilhosa, com borda infinita. Eu vou te mostrar ela lá embaixo. Só um detalhe. Olha só essa sacada aqui. De fora a fora, 3 suítes com esta bela vista do pôr do sol. O que, que você acha? Cara, a casa tá com ótimo preço. Aqui o terceiro terraço que você pode estar colocando o que você quiser. Ele tá todo impermeabilizado, tem garantia. A casa tem menos de 1 ano. Gente, tá prontinha. Maravilhosa essa casa. Se você gostou, chama aí que nós queremos te mostrar ela. E agora, vamos lá conhecer o pátio? Vamos lá? Vamos comigo? Vamos lá então conhecer o pátio. Vamos lá. Conta aí pra mim. Quando é que você vai vir ver imóveis aqui na nossa querida praia de Shangri-La e Capão da Canoa? Sabia que nós temos apartamentos para alugar? Você pode estar alugando? Vamos descer? Gente, eu vou pausar o vídeo aqui e vou começar lá embaixo, tá? A gente conhecer o pátio, vamos lá. Gente, acabei de abrir aqui então a sala, uma parte do living aqui, para encostar aqui. Deixa eu te apresentar, esse aqui é o Sebastião, ó. Não vem, né? Deixa ele lá. Olha só, acabei de sair no pátio aqui. Olha que pátio mais lindo, gente. Tem um canilzinho aqui para os cachorros, ó. Você que tem pet também pode estar aproveitando, ó. Prontinho ali, meu caro, ó. Só colocar o seu pet ali. Lindo, maravilhoso. E olha só, gente. Olha o tamanho desse pátio. Olha a vista. A gente tem uma piscina de 15 metros aqui. O terreno, tá, gente, de fundos aqui pro lago. Ali tem um lago, ó. Ele tem 33 metros de fundo para o lago. A nossa piscina, gente, tem sistema de hidromassagem, tá, nela. E também é de concreto e tem a iluminação aqui. Uma piscina infantil menor ali na frente. E olha essa fachada que maravilhosa. Não é linda, gente, essa casa? Tá prontinho, meu cara. É só você vir dar aquele toque especial que só você tem. Aquele toque de proprietário, botar as coisas que você gosta. E ela tá com um ótimo preço, meus caros. Tá com um preço imperdível. Gente, eu vou terminar esse vídeo lá embaixo, fazendo... Aqui é a piscina infantil, ó. Fazendo uma panorâmica da fachada da casa. De ponta a ponta do terreno. Quero, desde já, agradecer você que vê todos os meus vídeos, que não perde nenhum. Você é muito especial, Deus vai te abençoar esses dias, pode ter certeza. Você é demais, meus caras. Olha o laguinho aqui atrás, ó. Olha só que linda essa casa. Gente, então termino fazendo essa panorâmica aqui. Te agradeço de coração e desejo muito que você tenha bastante saúde, você prospere bastante, ganhe muito dinheiro e possa estar comprando uma dessas casas. Eu vou te vender com o maior prazer, vou fazer o churrasco para ti. Vou te buscar no aeroporto, na rodoviária, se precisar. Gente, estamos aí, tá? Estamos aí, disponível para você, meu caro. Até o próximo vídeo. Um abraço, fiquem com Deus, se cuidem e tchau.